Senhoras e senhores, quero ser breve, presidente da sessão, deputado Sérgio Noel, falar um pouco da crise não econômica do Estado, que é o grande tema de tantos projetos que circulam aqui, mas da crise de segurança pública que vivemos aqui no Rio de Janeiro. Hoje, deputada Marta Rocha, eu tive, assim como todos, o desprazer de ler a notícia sobre a morte do policial militar em Nova Iguaçu. A gente está falando do Bruno Rodrigues Pereira, 30 anos de idade, morto de forma bárbara na madrugada de segunda-feira. Ele foi identificado por ser policial, estava indo buscar o seu irmão dentro de um centro espírita, teve o cuidado de não entrar no lugar que era mais perigoso, mas foi assaltado ali, identificado, e teve a morte com requinte de crueldade. E é uma questão, deputada Marta, humanitária, todos nós nos pronunciarmos sobre isso. É inaceitável que uma sociedade possa produzir tal coisa, tamanha violência. Nada pode justificar isso. Quero dizer que hoje, como presidente da Comissão de Direitos Humanos, entrei em contato com a sua família e não fiz mais do que a minha obrigação, coisa que a Comissão de Direitos Humanos faz sempre com as vítimas familiares de policiais. Evidente que cabe sim à Comissão de Direitos Humanos fazer a denúncia de qualquer violação cometida por um agente do Estado, e faremos sempre, mas cabe também, da mesma maneira, entender que é nossa obrigação dar assistência a essas famílias de policiais que estão completamente desassistidas. A família do Bruno, eu falei hoje com a sua esposa, o Bruno deixou um filho de 11 anos. Deputado Flávio Serafini, o maior desejo dessa esposa, que o enterro foi hoje, do seu companheiro, do Bruno, era assistência psicológica para o seu filho, de 11 anos. É nossa obrigação conseguir isso. É nossa obrigação nos empenharmos. E por isso, aviso a todos os deputados, amanhã receberemos a família do Bruno na Comissão de Direitos Humanos. E essa é uma prática dessa comissão. Hoje nós vivemos, deputada Marta Rocha, um momento de um recrudescimento muito grave de violação de direitos. Acho até, e já falei inúmeras vezes sobre a crise da democracia que nós vivemos. A gente vive uma grande crise da democracia, uma grande crise de representatividade. Há uma morte de uma certa política. E quando não se tem mais expectativa ou perspectiva na política, ou caminha-se para a religião, e eu não estou com isso dizendo que isso seja ruim, mas ou caminha-se para a religião, ou caminha-se para uma ação que não se acredita mais no Estado como um ente representativo de ninguém. E aí o recrudescimento da violência, a ideia de justiceiros, a ideia de linchamentos, a ideia de uma ação pelas próprias mãos, começa a se tornar hegemônico e naturalizada, porque tem uma morte da política, porque tem uma morte do papel do Estado, e isso é muito grave. Nessa lógica, não tem vencedor nessa guerra, não tem vencedor. Então cabe sim a Comissão de Direitos Humanos fazer a denúncia das violações cometidas por agentes do Estado, da mesma maneira que cabe dar assistência às famílias de policiais. O que vamos fazer com a família do Bruno é o mesmo que fizemos com diversas e diversas famílias. O Bruno é o 53º policial morto este ano. Este ano, no Rio de Janeiro, 53º. Não é possível a gente achar que isso é normal. Há sim uma crise na segurança pública do Rio de Janeiro. E mais do que isso, agora, deputados, no final do dia, acabei de receber um vídeo que provavelmente vai aos veículos de comunicação essa noite, de uma ação da polícia, deputada Marta Rocha, no Morro da Providência, onde tem um jovem que é morto, não sei da circunstância dessa morte, e esse jovem morto aparece num vídeo filmado claramente a imagem de um policial colocando uma arma na mão do jovem já morto e dando um tiro para caracterizar que aquele jovem morto estava armado. A imagem é indiscutível. Provavelmente essa imagem hoje estará em todas as televisões. Recebi esse vídeo hoje. A comissão já tomou providências também sobre esse vídeo. Já encaminhamos à Secretaria de Segurança pedindo providência e pedindo proteção à família desse jovem e a quem produziu o vídeo, que não sabemos quem é. Não há contradição nessa ação da Comissão de Direitos Humanos.
Porque queremos sim uma polícia que seja bem remunerada, que não é o caso da polícia do Rio de Janeiro. Queremos sim uma polícia que tenha bom preparo. Queremos uma polícia que seja formada para garantia da cidadania, respeitando os direitos humanos. Não é possível imaginarmos que tenha uma polícia e que a lógica e que a defesa dos direitos humanos seja algo contra essa polícia. Isso não existe em lugar nenhum sério do mundo. A boa polícia é aquela que garante os direitos humanos. A boa polícia é aquela que fala em nome dos direitos humanos, que garante o cumprimento da lei. É uma agente da lei, seja para quem for, no território que for. Essa é a melhor maneira de nós valorizarmos a ação policial e valorizarmos cada um dos policiais. É por isso que a Comissão de Direitos Humanos visitou o centro de formação da polícia. Viu as condições péssimas da escola de policiais lá em Realengo. Vimos, inclusive, a morte de um policial sob tortura na época, o Paulo Aparecido. Investigamos e apuramos lá a sua morte em péssimas condições, sob tortura no treinamento policial, que seria um policial de uma UPP. Essa lógica da guerra, essa lógica dos territórios da guerra, essa lógica de uma polícia preparada para eliminar o seu inimigo interno, é de uma irresponsabilidade atroz. E é por isso que defendemos a mentalidade, a desmilitarização da mentalidade sobre a segurança pública do Estado. A desmilitarização do Estado. Porque essa polícia precisa ter círculo único, precisa ter formação completa, precisa ser valorizada. Precisa ter uma outra concepção de policiamento para que a sua vida seja mais valorizada, porque hoje é descartável. Todos lamentam a brutalidade com que a morte do Bruno aconteceu, mas ele é o 53º policial morto esse ano. E eu espero que a assistência seja dada a ele. Espero sinceramente que a assistência seja dada a essa família, principalmente ao seu filho, à sua esposa e aos seus avós, que foram as pessoas que criaram ele. Aqui o meu lamento, toda a minha solidariedade à família do Bruno, mas evidentemente a gente reafirma o papel que tem a Comissão de Direitos Humanos e a defesa dos direitos humanos, que não é uma defesa de um ou outro deputado, é a defesa de quem acredita na democracia, no Estado Democrático de Direito e que tem na polícia uma peça fundamental da afirmação da lógica de direitos humanos. Por isso a gente questiona a segurança pública do Rio de Janeiro e a grande crise vivida hoje no Estado do Rio, que fizeram com que a segurança pública fosse um instrumento de marketing político, se esquecendo do investimento na base e de uma outra perspectiva política. Então, presidente, está aqui o recado em homenagem à família do Bruno, que amanhã estará na Comissão de Direitos Humanos sendo atendida, conforme a nossa obrigação e com todo o respeito que lhe cabe. Obrigado. Obrigado, nobre.